uma empresa que faz antivírus na Rússia. E para continuar trabalhando nos Estados Unidos, eles tiveram que divulgar um código-fonte. Então eles tiveram que abrir o programa, falar, não, nosso programa funciona assim, assim, assado. E a maioria das empresas de tecnologia são os Estados Unidos. E as que não são, elas são obrigadas a divulgar o código. Então, de uma certa forma, não dá para saber até onde vai essa soberania. Até onde, se o sistema tem ou não uma vulnerabilidade, como o governo sabe, se eles conseguem entrar ou não no nosso computador, isso é uma questão de tempo mesmo para a gente descobrir. Alguma dúvida até aqui? Assistir alguém? Pode falar. Na verdade, como é que se diz? É um pré-requisito deles. Assim, no caso da Kaspersky, por ser um antivírus, se você colocava no computador usando Windows, ele barrava. Então, assim, mas falar, você quer esse programa? Você quer, sabe, tipo, como é que eu vou explicar isso? Você quer trabalhar aqui? Então, eu vou fazer essa regra, mais ou menos desse jeito. E na hora, assim, é a questão do controle também. Eles querem ter o controle, querem saber se tem alguma vulnerabilidade, se dá para explorar. Eles querem ter controle de tudo, resumindo tudo. Mas aconteceu o quê? A gente usava muito o software open source. E até uma cultura também, né? Vocês já ouviram falar do Linux, tudo? Alguém já ouviu falar do Linux? Então, é legal essa cultura open source exatamente por causa disso, porque você tem acesso ao código. Então, assim, qualquer país pode ter essa restrição, falar, não, quer trabalhar comigo, numa mini-web, pode fonte para saber como é que é o programa ou não. Mas, infelizmente, aqui no Brasil, a gente está usando o Microsoft agora. Até na época do Lula, era uma coisa muito... Eles batiam forte mesmo. Inclusive, eu já fiz muito projeto para o governo, projeto para a Caixa, era tudo open source, era tudo bonitinho. Era difícil funcionar, assim, é óbvio. Você tem um computador, você instala Windows, Next, Finish. Super fácil. Você não sabe se você vai ter essa mesma usabilidade no Linux. E às vezes dá trabalho, mas é um código que você conhece. Deu algum problema, você vai lá no código, depura e resolve na hora. E o Windows, como é que você vai fazer? Porque o Windows você tem que reportar para o Microsoft, você tem que esperar que ela resolva, se ela decidir resolver. Então, uma questão complicada é essa do software. Aí a gente vai entrar numa outra questão também, o WannaCry. Vocês ouviram falar do WannaCry no mês passado, né? O que vocês ouviram falar do WannaCry? Ele sequestrava as informações e pedia bitcoins para resgatar de volta. Mais alguém? Então, o que aconteceu com o WannaCry? Na verdade, o WannaCry foi a ponta de um iceberg, de uma história que já estava acontecendo há muito mais tempo. O Snowden, voltando aqui, só perguntar na história do WannaCry. O Snowden, ele divulgou que a gente, de uma certa forma, era espionado. E entre uma dessas formas que a gente era espionado, são os exploits, que a gente chama no dia a dia. O que é um exploit? Eu tenho Windows. Um exploit é um programa que explora a vulnerabilidade do Windows, por exemplo. No caso, um exploit para o Windows. Então, em
Windows, para Linux, para roteador, para diversos equipamentos. E a NSA, ela tinha esses exploits exatamente para usar a hora que ela quisesse. Então assim, ah, ó, quer investigar fulano. Ah, ele usa o quê? Ah, usa o Windows. Ah, então vamos lá. Entrava, entrava, pegava o que queria, beleza. Aí, numa dessas operações, embora isso não esteja muito claro ainda como aconteceu, numa dessas operações, eles deixaram o servidor compartilhado. E reza a lenda que aconteceu isso. A gente ainda não sabe, porque pode ser um insider que nem o Snowden. E aí pegaram todos esses exploits para um monte de sistema operacional. E aí o grupo falou, não, a gente tem os exploits e tal, a gente vai fazer um leilão. Quem quer pagar o leilão? Aí pediu uma fortuna em Bitcoin, ninguém quis pagar. E aí, vira e mexe, a primeira vez que esse, na verdade é um grupo, Shadow Brokers. A primeira vez que esse grupo falou alguém, deu importância, e foi mais de um ano prometendo, não, vou divulgar os exploits, não, vou fazer o leilão, não, vou pagar. E aí, um belo dia de abril, o Shadow Brokers falou, é isso que eu tenho, eu vou compartilhar. E aí compartilhou o exploit para fazer o Anacrack. Aí a Microsoft ela já tinha corrigido. Tanto que a questão do Anacrack, o pior do Anacrack, foi exatamente isso. Porque tinha uma correção da Microsoft que tinha sido lançada um mês antes e as empresas ainda não tinham atualizado. Então, essa é a história real do Anacrack. Alguma dúvida, gente? O que aconteceu com o Snowden? Então, até as duas histórias que tem que contar o final. O Bradley Manning, ele saiu da prisão faz um mês, já está tomando hormônio para virar mulher, está feliz porque o Obama decidiu perdoar ele, embora ele tenha sofrido pra caramba em várias prisões, tortura. Aí o Snowden, no momento que ele divulgou as informações, ele estava, acho que, em Hong Kong. É um país, assim, asiático. E ele que estava lá e ele pediu asilo em um monte de lugar, inclusive no Brasil. Não, o Assange também pediu. E aí o Brasil não aceitou e ele estava na Rússia naquele momento. E aí o Putin, acho que nem era o Putin, que isso aconteceu em 2013, aí liberaram o visto para ele para a Rússia, e ele está vivendo na Rússia até hoje. Embora assim, ele é imigrante na Rússia, então ele tem um passaporte provisório. Acho que o passaporte provisório dele, acho que até mais um ano, coisa assim, e ele é super odiado nos Estados Unidos. Inclusive, ele recebe muitas ameaças de morte, muitas pessoas falaram que se pegasse ele na rua, matava, de várias maneiras, até envenenamento. E ele está lá na Rússia, Obama não perdoou ele, ao contrário do que ele falou, que ele, porque o mais complicado do Snowden foi que ele foi para a Rússia. Então, assim, é o país mais concorrente, assim, mais pela questão da Guerra Fria. Então, assim, o pior cara que ele poderia ter ido, ele foi. Se ele tivesse vindo para o Brasil, se o Brasil tivesse dado a ajuda para ele, provavelmente eu teria perdoado por isso. Mas, na verdade, a questão do Snowden também envolve muito orgulho. Porque ele era um oficial, entendeu? É muito orgulho que envolve. Tanto que o filme do Snowden foi lançado ano passado e a mídia foi super difícil fazer o filme. Ninguém queria apoiar, ninguém queria patrocinar. E é, o pessoal ficou, não gosta muito dele. E foi super odiado pela, porque eles acham que enalteceram uma pessoa que era bandida. Essa é a história de hoje. Ah,
E voltando em outros ataques. Antes do Anavai, teve o Stuxnet. O Stuxnet foi um vírus que lançaram a erro por aí. E aí chegava no computador, não fazia nada. Por quê? Porque o Stuxnet, ele foi programado para atacar um tipo certo de computador. Qual tipo certo? O tipo certo que faz o enriquecimento de urânio no Irã. Então, assim, foi uma forma, embora não admitida, de parar com a questão nuclear no Irã. Então, assim, o vírus, ele tinha um código que era super específico, só no Irã mesmo que ia danificar. E no Irã, o pessoal que cuidava dessas usinas, as usinas elas tinham que ser substituídas 300 por ano, por exemplo. E no Irã era 300 por mês. A pessoa falou, ué, essa usina aqui era para durar mais tempo. Por que está substituindo tudo isso tão rápido? Aí foram investigar, viram o código e era o código que estava sabotando as máquinas. Isso foi em 2010. Então, assim, para pra pensar, se o Bush, que era na época do Bush, acho que era, não, já era na época do Obama, se o Obama tivesse colocado aqueles mísseis, tivesse acabado com essas usinas, o impacto que ia ter. Ele fez isso, conseguiu sabotar, então ninguém nem sabe quem é, ninguém nunca assumiu, ninguém nunca vai assumir o que aconteceu. Então, aí está outra questão de cyber. Porque, assim, eu posso mascarar meu IP e falar, ah, meu IP é da China. Eu posso atacar quem quiser, quem que vai saber se sou eu mesmo? Então, aí está um dos maiores riscos. Aí, depois disso, teve a invasão da PSN, que divulgou o cartão de crédito que todo mundo que jogava. Acho que foi mais de 110 milhões de cartões de crédito. Isso é só para falar dos grandes ataques que já ocorreram. A Shirley Madison, alguém já ouviu falar? Não, assim, com Gisele Bizarro. O que é o Shirley Madison? Não, é por mim, não. Entrava. E os
também eram. É que ele tem todo um histórico. Os anos 2000, começa a internet. Mas o Yahoo, acho que ele teve que trocar de nome, que vai ser usado toda a parte de e-mail. E coisas que acontecem no outro dia a dia, tipo o auge da vida semana passada. Aí agora eu vou falar um pouquinho de carreira. Alguém tem a intenção de continuar a carreira, segurança? Segurança? Ai, gente, só isso de gente, mais gente, a gente precisa de mais gente para movimentar o mercado. Eu preciso me aposentar. Então, gente, eu vou explicar. Algumas carreiras de segurança da informação. Tem o consultor de segurança. O CISO é o chefe. Tem o security, o engenheiro de segurança, o arquiteto. A resposta incidente, forense. O penetration tester, né, o teste de penetração. Security analyst, o desenvolvedor de segurança e o auditor. No dia a dia, é mais o consultor de segurança, que é mais externo, mas geralmente é o consultor. Ah, pode falar, desculpa. Você trabalha com... Olha, eu já trabalhei com isso. Como? Então, na verdade, assim. Ó, a pergunta que ele me fez, se eu já trabalhei com teste de penetração, como que eu trabalho? Então, pra mim, é super divertido, porque ninguém vai imaginar que eu sou um pentester. Já trabalhei com isso, hoje não trabalho, mas assim, é um trabalho que você tem que saber muito. Porque, por exemplo, você vai fazer um teste de penetração no Windows. Você tem que saber todas as vulnerabilidades que tem. Você tem que saber o caminho que você vai seguir. E um teste de penetração é um trabalho muito criativo. Você tem que ser muito criativo, você tem que saber explorar muito bem o ambiente. Porque, de repente, uma vulnerabilidade não vai te dar acesso, mas outra dá. Então, você tem que ter assim, esse mapa mental muito grande. Eu fiz esse teste de penetração mais pelo meu certificado, mas assim, essa área é uma área que está crescendo muito. A minha visão, tem gente que nasce para isso. E acho que, não sei se alguém tem. Que tipo de resultado você consegue com um teste de penetração? No Windows, por exemplo, de uma empresa aí. Contabilidade no hospital. Só foi. Tipo... Pessoal. Super legal. Ah, o resultado?
as empresas ainda não estão se preocupando muito com segurança. Infelizmente, ainda não é tão difícil você conseguir as informações, não é tão difícil você conseguir controle total da empresa. Infelizmente, os resultados mostram isso. Então, assim, por mais que essa preocupação esteja crescendo muito com segurança, infelizmente as coisas ainda estão falhas. Sobre emprego, esse tipo de carreira, qual que está mais em alta hoje no mercado? Mas ela consegue.
só vai, quanto mais mulher entrar, quanto... Cinco... Oi, pode falar. Porque é legal o jeito que ele mostra.
conversa toda não dá pra gente ouvir o que a André tem pra falar. Ela já tá quase encerrando, então agora a gente vai ter uns 5 minutinhos de pausa, até o Renan vai estar montando o equipamento que tá fazendo a próxima aqui. Então, aí, não só a questão, ele questionava o jeito que funcionam os mercados. E não só a questão das drogas, né? Muito interessante assistir, vale a pena. O Ashley Manson, que contou toda essa história que eu contei, mas de uma maneira menos técnica, digamos assim. O Quinto Poder, do Assange. E, na verdade, o Quinto Poder é narrado pelo cara que trabalhava com Assange. Então, Assange não curtia muito essa biografia, né? Mas mostra bastante a questão do vazamento, de como é que eles colocaram os documentos diplomáticos, todas essas questões, muito interessante também. O Snowden, Thank you.
preparando, Renan? Mais uns 5 minutinhos, o Renan já começa a falar um pouquinho sobre forense. E aí, terminando a dele, a gente vai todo mundo embora para casa. Aguenta um minutinho, daqui a pouco a gente vai colocar o QR Code para vocês aqui, marcar a presença de hoje, que eu acho que isso é o mais importante, né? Para alguns aqui, a gente está fazendo uma brincadeira bem legal. Quem participar dos 3 dias de palestra vai ter aí, em algumas disciplinas, um pontinho na média. Alguns só, né? Todo mundo não. Você participou de 2 é meio. Andréia, mais uma vez, muito obrigado por isso. Responde o questionário e valida a presença de vocês hoje, por favor.